Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Dando continuidade ao curso, né, de Introdução à Economia, a gente continua falando de demanda, né? Aqui eu vou falar de um aspecto, né, da demanda, que é só para a gente, para não ficar perdido, né, dentro do curso essa parte, mas é só para ver os aspectos, como que o consumidor faz para alocar, né? Ou seja, o quanto que eu vou comer, sei lá, aqui no caso aqui de batata e de carne, né? O primeiro conceito que a gente tem dois conceitos importantes, né? Um que é a curva de indiferença e o outro que é a reta orçamentária, né? A curva de indiferença é pensando as quantidades, né, que eu vou comer de dois bens, né? Que eu vou consumir de dois bens, né? Ou de vários bens, né? Se a gente pensar num modelo mais complexo, né? Com inúmeros bens e serviços, né? Para simplificar aqui a nossa vida, a gente vai colocar dois bens aqui, batatas e carne, né? No ponto A, como vocês podem ver aqui, no ponto A, a gente está comendo 8 unidades de batata e 2 unidades de carne. No ponto B, eu como 5 unidades de batata e 3 unidades de carne. No ponto C, eu consumo 3 unidades de batata e 5 unidades de carne. Nessa reta aqui, nessa curva, aliás, ela mostra para a gente o seguinte, que em todos esses três pontos aqui, ou em qualquer ponto entre eles, né, em qualquer ponto em cima dessa curva de utilidade, na verdade, essa curva de indiferença, eu tô feliz em qualquer um desses pontos. Ou seja, eu aceito comer 8 quilos de batata e 2 quilos de carne, né? Ou 5 quilos de batata e 3 quilos de carne. E eu sou indiferente entre essas possibilidades de consumo. Qualquer uma dessas possibilidades de consumo, eu estou indiferente a elas. Feliz do mesmo jeito, né? Então a curva de diferença mostra isso, mostra as combinações, né, do bem X e do bem Y que a gente está igualmente satisfeito. Tudo bem essa ideia? Então é isso. Em qualquer um desses pontos eu estou indiferente. Eu consumo qualquer um desses pontos, né? Importante, né, dessa curva de diferença. Eu estou mais satisfeito quanto mais longe eu estiver do ponto zero. Então, se essa curva se desloca e se ela se deslocar para a direita e para cima, eu estou melhor, né? E se essa curva vier mais para perto aqui, né, do ponto zero, eu estou pior. Então, essa é a única coisa que a gente sabe, né, dessa curva de diferença. Essa curva de diferença vai mostrar para a gente o seguinte, que o consumidor ele vai maximizar a utilidade dele quando essa curva de indiferença tiver igual à restrição orçamentária dele, né? A gente vai ver daqui a pouco o equilíbrio do consumidor, isso vai ficar mais claro. Mas é isso, né? O consumidor é como se o consumidor calculasse aqui, e de fato vocês vão calcular, né? Em micro 1, vocês vão calcular. Vocês vão igualar a reta orçamentária à curva de utilidade, a curva de indiferença, para achar o quanto que o consumidor maximiza a utilidade dele, né? O quanto a utilidade dele é o máximo possível. Duas características dessa curva de indiferença, né? Ela tem uma inclinação negativa, né? Então a inclinação dela é negativa. Isso mantém o mesmo nível de bem-estar, né? Como eu disse para vocês, eu estou satisfeito no ponto A, no ponto B ou no ponto C, né? Eu tenho o mesmo nível de bem-estar em qualquer um desses três pontos. A taxa marginal de substituição, ou seja, porque aqui eu estou sacrificando, né? Eu estou sacrificando 3 unidades de batata para comer 1 unidade a mais de carne. Essa é a taxa. A taxa marginal de substituição, né? É o quanto eu sacrifico de batatas para comer 1 unidade a mais, 1 quilo a mais de carne. Ou, se eu quiser aumentar a quantidade de batatas, eu tenho que sacrificar 1 quilo de carne,
né? Então, essa é a taxa marginal de substituição, né? Ou seja, taxa de intercâmbio mantendo o mesmo nível de bem-estar. Então, essa taxa de intercâmbio, essa taxa de sacrifício, é o quanto eu sacrifico de um determinado bem para consumir mais do outro bem, mas eu mantenho o mesmo nível de bem-estar. Tudo bem? Então, essa que é a taxa de substituição. Ela é convexa em relação à origem, né? Então é isso, ela tem esse formato, né? Ela não é côncava, né? Côncava ela seria assim, né? Mas ela é convexa em relação à origem, menor capacidade de substituir carne por batata, né? E aí outro ponto importante é a restrição orçamentária, né? A restrição orçamentária é o montante de renda disponível para o consumidor em determinado período de tempo, né? Então, no meu caso aqui, é o meu salário, né? Se você consegue investir, né? O seu salário mais os juros que você tem, né? Então, isso vai ser a sua reta orçamentária, né? Mapa de indiferença, né? Então, como eu falei para vocês, né? A gente pode ter várias curvas de indiferença, né? E quanto mais longe do ponto zero aqui, né? Ou seja, quanto mais para cima você está, melhor você está. Então, quando você consegue, porque aqui a gente vai ter várias retas de restrição orçamentária, né? Então, quanto mais recurso você tem, né? Quanto mais renda você tem, né? Quanto mais renda você recebe todo mês, mais você consegue atingir pontos mais altos dessas curvas de indiferença. Você consegue atingir curvas de diferenças mais longe do ponto zero aqui, né? Então, como que será o equilíbrio do consumidor, né? Se a gente tem a restrição orçamentária, né? Ou seja, aqui é a renda do consumidor, esse é o máximo que o consumidor consegue de renda, né? Então, por exemplo, um ponto aqui, onde eu estou passando o laser agora, nesse ponto, o consumidor poderia ter uma curva de indiferença maior aqui, né? Poderia estar mais satisfeito, só que a restrição orçamentária dele não permite. A restrição orçamentária dele permite que ele venha até aqui. Ele pode consumir, né? Ele pode consumir em um ponto aqui, mas isso não é racional, né? Sendo que ele pode atingir uma utilidade maior nesse ponto. Então é isso, né? Essa demanda depende da cesta do consumidor, né? O quanto que ele vai consumir de cada um desses produtos, né? A demanda de bens e serviços depende dessa cesta, né? O quanto esses produtos são complementares, o quanto eles são substitutos, né? Aqui claramente, né, batata e carne são bens complementares, né? Pelo menos para mim são complementares, né? Você consome ao mesmo tempo carne com batata, né? Deixa eu ver o que mais aqui. Acho que é isso, né? É só para a gente ter essa noção, né, da onde que vem essa demanda dos produtos. Tudo bem? Então essa aula é mais curta, né? Isso aqui na microeconomia, quando vocês forem estudar lá, pelo menos vai ser pelo menos um terço de semestre, vocês vão ficar estudando como que o consumidor maximiza a utilidade dele dada a restrição orçamentária. Aqui é só um aperitivo, né? Só para a gente ter uma ideia, né, do que vem mais para frente, que aí sim é mais importante para a gente nesse curso de Introdução à Economia. Então, muito obrigado por ter ficado até aqui e até a próxima aula.